Mas me conta aí, tu trabalha com quem? Eu sou o responsável técnico pela estruturação de equipamentos tecnológicos de sonorização para um grande artista internacional. Eita, então tu tem dinheiro, né? Quem é você? Solo Malevi Johnny. Ah, você tá com o homem, porque você meu convidado. Sejam bem-vindos. Essa é a cabeça.